A moça. Pouco impressionados pela cena, alguns atrevidos buscam parasitas para alimentar-se. Logo, todos serão espectadores numa reunião ritual, enquanto os gnus, em grandes grupos, chegam à água. Caminharam por longos dias para poder beber no rio Grumete. Mas imensos crocodilos, alguns com mais de 4 metros, esperaram durante semanas e até mesmo meses para poder se alimentar. Chega o turno seguinte de sedentos viajantes. A imigração continua seguindo a pista das chuvas para encontrar capim fresco. Mas esperando por eles, na borda das montanhas de Elgon, estão os cães selvagens, reunidos em família. As manadas se detêm para pastar, ocupando grande parte das planícies do Serengeti. O líder do grupo inspeciona os gnus, buscando o mais frágil. A perseguição pode ser longa, durante quilômetros ou por mais de uma hora. É uma corrida de resistência mais do que de velocidade ou de surpresa. Se um cachorro se cansa, outro o substitui. E ao final, todos se unem para a matança. Com o pânico criado, um pequeno gnu foi visto separado de sua mãe. Chama, mas ninguém escuta. Confuso, se aproxima de qualquer animal, quase esquecendo a aparência de sua própria mãe. Thank you.
Não é uma situação normal. Os jovens gnus nunca se separam da mãe, nem em casos extremos. Mas a manada segue seu caminho e a situação se torna crítica. O búfalo não se impressiona com o choro do pequeno. É muito jovem para poder sobreviver sem as atenções de sua mãe ou da proteção da manada. Esta cegonha não quer ser molestada. Agora, o órfão está exausto e descansar seria fatal. Mas o leão não está tão faminto, não ataca com toda a ferocidade e abandona a perseguição. Tampouco os abutres comerão hoje. O sol do meio-dia é quase insuportável. Mesmo sem ser comum, a maioria dos órfãos que se separam da manada morrem. Mas às vezes, um milagre consegue reuni-los de novo. A África é a terra do inesperado. Os gigantes ainda existem na Terra. Os imensos elefantes africanos são os maiores animais terrestres. Nos lamaçais de Amboseli, os elefantes se alimentam de juncos, junças e ervas. Todo dia bebem e se banham nestas águas.